Acordei aqui com um monte de mensagem. Obrigado por todas as mensagens, mas, gente, eu tô bem demais, assim, né? Tô tranquilo. O que a gente não pode é fazer com que essas coisas parem o que a gente tem para fazer, né? Que é ler a palavra do Senhor, que é compartilhar com as pessoas. Já tô há 105 dias fazendo isso. Vocês não imaginam o tanto de coisa que já se levantou para eu parar de fazer a live, para eu parar de fazer aquilo que o Senhor me chamou para fazer. O que aconteceu ontem foi o básico. E glória a Deus, porque começaram o evento orando. Glória a Deus por isso. Que assim continue, que a vontade de Deus seja perfeita. Eu não falei nenhuma mentira, eu só falei aquilo Exatamente. que eu pedi para falar e pronto. Se o senhor pediu que era para orar, eu só orei, mano. Qual o problema, né, mano? Mas é isso, bola para frente. Eu fiquei com um pouco de vergonha, né, na hora, mas depois ficou de boa, mano. É tipo, na hora sempre dá aquela vergonha, sabe? Tipo, caramba, tá todo mundo me vendo. Caramba, pra que isso, né? Mas depois eu falei, meu, teve oração, então fiz o que realmente era para ter sido feito. E pronto. Tipo, tem coisas que realmente na nossa vida a gente vai fazer, depois as pessoas podem julgar, podem criticar, mas se foi a vontade de Deus, beleza, tá ótimo. Muito louco pensar, né, que como as nossas atitudes vão mudando durante o tempo de amadurecimento com Deus, né? É, se fosse um tempo atrás, talvez eu teria uma atitude completamente diferente com as dificuldades que aparecem, né, sobre a minha vida, né? Isso não estou falando de uma proporção como foi ontem, né, onde todas as pessoas viram, mas eu falo nos mínimos detalhes. E eu acho que é isso que Deus faz na nossa vida, né? Ele nunca entrega algo grandioso, uma batalha grandiosa sobre a sua vida sem antes te preparar com batalhas pequenas, né? Nos mínimos detalhes. Eu hoje, se eu não tivesse intimidade com Deus, se eu não tivesse esse relacionamento todos os dias com Deus, as minhas atitudes seriam totalmente diferentes no meio das dificuldades. Porque hoje eu deixo de escutar muitas pessoas para escutar somente uma palavra. Isso que nós precisamos entender. Tem muitas pessoas que necessitam ouvir palavras de homens todos os dias para continuarem com a esperança viva dentro delas. Sendo que uma única palavra do Senhor, através de uma oração, uma única palavra do Senhor já é o suficiente para te manter vivo até a eternidade. É isso que me mantém de pé. Não são as palavras ouvidas de homens, mas sim uma palavra viva do Senhor. O que ele já me prometeu. Entende? Que é uma família construída em cima da palavra do Senhor. Mesmo eu fazendo aquilo que está nas escrituras, mesmo tomando pedrada, mesmo eu pessoas querendo que eu caia, eu vou permanecer porque eu sei que o meu presente não está aqui, meu presente está na eternidade, entende? Aqui nós vamos tomar pedrada, aqui nós vamos ter dias maus, aqui a gente vai passar por dificuldades, e ele nunca mentiu quando disse isso. Hoje eu acordei e falei: caramba, amor, será que a gente faz ou não faz a live? Mas rapidamente eu falei assim: a gente não pode parar, a gente não pode parar, a gente tem que continuar. A gente está 105 dias fazendo isso. O que aconteceu ontem não foi nada perto do que Deus tem para as nossas vidas, sabe? O que a gente vive hoje é realmente o evangelho tranquilo, mano. Porque ontem nós tomamos uma pedrada de palavras, mas na época era pedrada de pedrada mesmo, né? E matavam mesmo. Hoje são só palavras. Hoje a gente está muito frágil e a gente tem que olhar para as escrituras falando: meu, a gente está muito chorão, na verdade, né? A gente tem que realmente continuar fazendo o que o Senhor colocou sobre a nossa vida e entender que o que nós estamos vivendo não tem comparação, gente. Não tem comparação. Tudo isso que a gente lê todos os dias. O que a gente tem que pedir é que o Senhor derrame mais ousadia,
que o Senhor derrame essa ousadia de Paulo de rodar o mundo pregando, de ir contra o sistema, de falar. Mas quando eu digo sistema, não estou falando de sistema do governo, não. Eu estou falando de sistema assim, contra o maligno, o sistema do mundo espiritual, né? Nós estamos no caminho certo, viu? Quando isso acontece, nos mostra que vale a pena. Estamos com uma aliança forte também com a Onda Dura, uma igreja séria, que quando eu conversei com o pastor Bruno ontem, meu pastor, ele compartilhou, Yudi, não tem que polêmica, o que o senhor está fazendo na sua vida, não tem que gerar polêmica, não tem nada disso. Se você sentiu no seu coração de falar da oração, ok, então fale da oração, né? Então pronto, é isso. E sem ladainha, sem negócio. Nossa, assim, ai, coitado de vocês. Não, mano, é a realidade. É isso daí, a vida é essa, mano. Entende? Cada um leva a cadeirada que merece, mano. Então vamos, mano. É desse jeito, mano. É desse jeito. Ninguém toma pedrada à toa, mano. Ninguém toma pedrada parado. Né, não? E vamos continuar, mano. Vamos continuar. Que sirva de exemplo para muitas pessoas também aí, meu. Né? Que pessoas se levantem também para pregar o evangelho, que pessoas tenham essa ousadia de fazer aquilo que o Senhor colocou para a gente fazer. Ontem, na oração dentro do carro, eu falando com a Mila, eu falei: Senhor, obrigado, Senhor. Obrigado porque nós estávamos perdidos e o Senhor nos salvou. Obrigado por tirar a gente da bebida, obrigado por tirar a gente da escuridão, obrigado por salvar a nossa vida, obrigado por nos entregar uma família, mano. Olha que coisa mais louca. Isso não tem comparação com o que o Senhor construiu na nossa vida. Olha essa casa, olha esse casamento que eu tenho com a minha esposa, olha os futuros filhos, olha tudo que o Senhor está fazendo. Não tem nada comparado com isso, e que sirva de exemplo para você que está assistindo essa live também, mano. Não pare, não pare. Isso que a gente mais escuta, né, Bruno? Ah, eu fui envergonhado na minha igreja, me traíram. Meu irmão, o que aconteceu comigo ontem? Pelo amor de Deus, mano. Falaram meu nome, eu, oi, tudo bem? E tal, e daqui a pouco toma uma pedrada, tipo, sabe? Na frente de todo mundo. Tipo, o que aconteceu? Eu peguei, levantei e fui embora, gente. Mas eu fui embora na hora que tava musical, porque eu não queria que todo mundo falasse, ah, ele tá indo embora. Não, saí na miúda, mano. Saí na miúda, fui embora, entendeu? Deixei o evento acontecer e pronto, entende? Eu não permaneci, mas fiquei feliz que teve oração e glória a Deus por isso. O que a gente não pode fazer é deixar de falar aquilo que o Senhor já colocou na nossa boca e de cumprir a missão, de cumprir a obra do Senhor.